WF, será que tinha como você fazer um after movie pra mim? Queria, assim, uma festa bem babada, um pessoal bem bonito, umas mulheres rebolando. E é claro, né? Eu dando aquele close. Mulher desce, mexe, senta rebolante, quebra gostosinho, depois paga o pente. As mulher desce, mexe, senta gostosinho, depois vai pra...